Educar para a comunidade. Uma tarefa que vem sendo passada de geração em geração desde os tempos mais antigos. Passar o saber em diante é mais do que uma missão, é um ato de amor. E onde há a necessidade de educar, existem também pessoas dispostas a cumprir a nobre missão de levar o conhecimento para frente. Em 1941, a Associação das Irmãs Servas de Maria Imaculada, a pedido do Reverendíssimo Padre Benedito Menique, sentiu em seu coração a necessidade de caminhar ao lado de seu povo, levando para cada um uma mensagem do bem e da paz através da evangelização. Assim nasceu a Escola São Bento. Mesmo com uma pequena estrutura e ainda poucos alunos, ela tinha um objetivo imenso: usar a educação como um processo que leva ao desenvolvimento humano de maneira integral. Sabíamos que não seria fácil. Precisaríamos de muito trabalho para cumprir esta missão. Mas fazer o bem nunca é fácil. Porém, é isso que traz a verdadeira alegria para o coração. Hoje, mais de meio século depois, a escola que começou de maneira humilde se tornou o Colégio São Bento. Com ensino infantil, ensino fundamental e ensino médio, o colégio conta com um moderno laboratório de pesquisa, biblioteca com grande acervo disponível, aulas práticas de determinadas modalidades de esportes, e salas de aulas equipadas com multimídia para que os alunos possam contar com os mais avançados meios tecnológicos de aprendizado. Mas para formar o ser humano de maneira integral, unindo intelecto, profissionalismo e espiritualidade, precisamos de um pouco mais. Por isso, os alunos possuem atividades extracurriculares e uma focada orientação pedagógica em contraturno para auxiliá-los quando sentirem necessidade. Sem falar na escola em pastoral, que representa os jovens estudantes dentro do colégio, possibilitando a exposição de ideias, reivindicações e anseios, tudo de maneira extremamente organizada e democrática. Unindo ensino acadêmico e filosófico aos valores cristãos, nos orgulhamos de desenvolver o senso crítico e participativo, o engajamento nas atividades e a capacidade de liderança no coração de cada aluno. É dessa forma que há mais de meio século, o Colégio São Bento cumpre sua missão de educar nossos jovens para que eles sejam pessoas de bem. Afinal, são essas pessoas que tornarão nossa sociedade um lugar melhor para todos. Educar para a comunidade, um ato de amor. Colégio São Bento.
há 75 anos educando o coração.